Eita, cachoeira danada. Uhul. Aí, gente, a cachoeira aqui, ó. Nas pedras aqui, mano. Aqui é meio mundo de água aí, ó. Ah, pô. As patroas ali chegando pra tomar um banho lá, ó. Diz que essa cachoeira aqui já morreu um monte de cachaceiro, igual eu. Mas eu sou esperto, não vou morrer nela não. Olha que lapa de pedra aqui, mano. Vixe, mano, Deus é mais. Olha, que coisa linda. Passando por cima das pedras aqui. Vê que coisa linda aí, ó. Ah, danado. Olha um fogo filmando ali. Não tem como atravessar lá pro outro lado, porque é muito forte a água, aqui é a queda da água. É nóis. Deixa eu ir lá pro outro lado lá com o pessoal. Aí, tiozinho, dá um salve aí. Aê. Olha, mano, que coisa linda. Eu tô com medo de cair nessas pedras aqui da pé. Olha o bando de cachaceiro ali, ó. Trouxemos um cooler aí pra tomar uma cerveja. Todo mundo já tá tirando a roupa pra tomar um banho. Olha, vê que coisa linda aí, ó. Mando de vagabundo. Vê aí como é que tá. Aqui, muito da hora. Cuidado, falou que é fundo aí, viu? Já morreu gente aí dentro. Isso aí, mano. Vê aí lá embaixo lá, mano. Ah, pô, muito louco. E a cachorra? Cachorra da hora. Aí, ó. Filmagem aí. Vocês. Da hora, olha. Cachoeirona, mano. Aqui que é bonito, hein? Da hora, não é? Ah, pô. Já tomei uns 3 velhos barreiros. Vê mesmo, olha o lajeiro de pedra que eu tô descendo aqui, ó. Vê mesmo o lajeiro de pedra que eu tô descendo, cara. Ah, pô. Muito louco mesmo, hein? Olha lá. Da hora. Cachoeirona, mano. Louco. Vem mais, ó, queda de água, mano. Isso aqui é uma cachoeira. Não é essa esmera que a gente tem aí, não. Da hora. Da hora, mano. Olha, mano. O cara cair aí já era. Cai lá embaixo na pedra de pode, né, cara? A gente deixou pra ir pra praia. Pra vir pra aqui, mano. Pra cachoeira aqui, ó. Vou lá pra baixo pra mostrar ela de cima pra baixo. Dura descer essa bagaceira aqui. Ui! Porra não, caralho. Olha, queda de água muito louca, mano. Olha. Da hora, hein? É um rolo d'água da hora. Da hora, hein? Isso aqui é uma natureza bonita. Isso quando aqui tem tá peixe lá em cima lá, cai cada peixão da pedra aqui, ó. Vendo essa cachoeira rolando na pedra aqui. De pena que a gente vem numa época que não, os peixes não estão caindo de morro abaixo. Mas nós não vamos mostrar muito lá pra baixo, tem que passar por dentro um monte de ave aí por debaixo das árvores. Eu tenho medo de pegar uma danada, uma cobra maior do que a minha. E eu ser picado. Aí eu tô fora. Vou subir lá em cima agora.
Café. Vou tomar um agora. Olha o morro de pedra que eu tô subindo aqui, mano. E tô com chinelo maior do que meu pé, ó. Café. Olha. Pega de água ali. Ah, porra. Assim. Eita, porra, vai descendo. Diz quando tá chovendo muito. Essas pedras aqui que eu tô subindo. Olha o bando de cachaceira dele. Colega nosso, tudo daí de São Paulo. É nóis. Vou parar a filmagem ali que o pessoal quer tirar foto. Então combinado, 2 chaves. Falou. Tira a filmagem aí.